Gil, rapaz, ainda faltou foi o caldo, ó, meu amigo. Você ainda quer um pouquinho de um caldinho, né? Depois eu coloco. Você tá tão fastidioso, meu filho. Você ainda. Acho que não é pouco ainda. Tá, né? Mas eu vou inteirar, meu filho, com um caldinho pra você, viu? Tá certo? Aqui você come, meu filho. Aqui você passa bem, perto da sua mãe, viu? Sei se a sua mãe vai aguentar, é muito tempo, todo dia, né? Sua comida dentro dessa bacia aí. Deixa todo dia dentro dessa bacia aí, viu? Gostoso, né? Comidinha da mamãe. Hein? Tome um suquinho, meu filho. Você tá se entalando. Tome um suquinho pra desentalar. Muito pouco suco, mas da geladeira tem mais. Viu? Ô, menino, que a mãe quer bem, rapaz. Coma à vontade. Não se engasgue, não. É tudo seu, à vontade.